Sejam bem-vindos, essa é a nossa unidade 5. Para finalizar os nossos estudos, nós vamos trabalhar sobre a questão da diferença dos processos decisórios no setor público e no setor privado. Então é muito interessante nós entendermos as diferenças né, quando a gente vai tomar uma decisão né, no setor público e no setor privado. Muitas pessoas imaginam né, e veem de uma forma, ah, eu sou dono da empresa, eu posso tomar qualquer decisão. Na realidade não é assim que as coisas funcionam. Todas as organizações hoje elas são reguladas por leis, né? Por é, é, regulamentos ambientais, regulamentos financeiros. Então eu não posso fazer, mesmo que eu seja o proprietário da empresa. Ou na realidade eu até posso fazer, mas eu vou ter que arcar com as consequências, né? De dessa decisão mal feita, de dessa tomada de decisão errada. Nós sabemos que a organização privada, ela tem uma rapidez muito maior das decisões, justamente por porque, porque o processo, ele acaba sendo de uma forma mais rápida, porque ele não é regido né, por várias leis de licitação, né, por formas né, diferentes né, de, de buscar né, atender as necessidades da organização. Ah, então a minha empresa está precisando, vamos citar uma coisa bastante simples, está precisando de uma matéria-prima. Então eu vou... Buscar um fornecedor dessa matéria-prima, ou dois ou três fornecedores, fazer uma pesquisa de preço entre eles e vou optar. Muitas vezes, no setor privado, eu não opto só por, por preço, eu opto por preço aliado a uma qualidade e disponibilidade de atendimento. Eu vou procurar entender qual que é o melhor fornecedor naquele momento né, para a minha organização. Se eu fosse fazer essa mesma busca né, de matérias-primas lá para o setor público, o que, que acontece? Primeira questão, eu tenho que fazer um convite às empresas para trabalhar através da, da licitação pública. Então, esse é um processo que tem que ser aberto no um mínimo 90 dias né, para que as, pessoas, as empresas possam é, se candidatar a fazer isso né, e trabalhem com essa licitação. Então, vai marcar um dia, né, as pessoas vão entregar as suas propostas de fornecimento desse bem. Eu vou colocar as características gerais desse bem que eu preciso de uma forma mais específica possível para que realmente aquilo que eu preciso comprar seja exatamente aquilo que está sendo orçado. Mas eu não posso optar por esta marca ou por aquela marca. Se a condição do produto for a mesma, eu vou estar tá trazendo aquele produto. Então, é muito importante. O que acaba é, gerando um grande problema? entre aspas, né, um problema que é justamente o setor público hoje, ele precisa ter um planejamento muitas vezes maior que o setor privado. Por que maior? Porque ele tem que se precaver com relação a essa demanda que ele vai ter com uma é, vamos pensar como eu falei para vocês, 60 dias para abrir uma licitação né, para que as pessoas possam colocar suas propostas mais 30 dias para que possa ver toda essa documentação depois que a pessoa ganhou essa licitação e mais 30 dias para que ela possa entregar esse, esse bem. Então o que, que acontece? eu preciso mais ou menos em torno de 120 dias antes de eu receber essa mercadoria dentro do setor público. Outra questão também que é bastante interessante é que, no setor privado, né, a empresa ela trabalha né, com seus orçamentos, né, mas o administrador, o proprietário dessa organização, ele tem a forma que ele pode aplicar esses recursos. Na administração pública, existe o chamado plano plurianual. Então, como que é esse plano plurianual? É um plano que é feito de aplicação de recursos, os próximos dois anos. Então, quando você ah, né, assumiu a prefeitura de uma cidade, está um exemplo. Então, ele tem um plano plurianual. Então, aquele prefeito que estava na gestão anterior, um ano ele é o, o, né, foi feito, né, foi aprovado né, na, na gestão dele, e o próximo prefeito que está entrando, ele vai ter que manter esse plano nesse ano que, né, que ele está entrando. Daí, no, neste ano que ele está entrando, ele vai fazer o plano para os próximos dois anos. Aí sim, ele pode colocar novas medidas, pode redistribuir seu orçamento né, dentro daquilo que ele pode fazer. O plano plurianual né, de, de aplicação desses recursos, eles têm que ser aprovado né, pelas câmaras dos vereadores, tem que ser debatido com a comunidade para que justamente possa entender e fazer com que a forma seja trabalhada né, de uma forma... Bastante interessante dentro das organizações, né, principalmente as organizações públicas e que atendam os anseios né, da, da comunidade. Tá? Isso, isso também é uma coisa que, entre aspas, né, ela ingessa um pouco o poder público. Com certeza é necessário essa parte de controle, porque está trabalhando com o dinheiro público, com o nosso dinheiro, com os nossos impostos, né, é muito importante que seja extremamente controlado. Mas isso precisa né, de pessoas que tenham um planejamento. É, no mínimo né, de dois anos, para atender as necessidades né, das, das, das cidades, como eu estou dando o um exemplo de uma prefeitura, e que possa justamente trabalhar com relação a isso. E vamos pensar assim: uma prefeitura o que, que ela se preocupa? Se preocupa com. Uh, o bem-estar, né? se preocupa com as ruas, se preocupa com as praças, se preocupa com as unidades de saúde, se preocupa né, com os canteiros das praças, com a questão de quais são as programações que a prefeitura vai fazer né, junto à população, qual é a parte social que vai estar sendo trabalhado, quais são as assistências né, que a prefeitura vai poder dar à sua, à sua população. Então é muito interessante com relação a isso. Né? E... As decisões organizacionais que estão dentro, né, da, quer dizer, empresariais, desculpe, as decisões empresariais, a pessoa está preocupada no seu âmbito da sua empresa, geralmente vai atingir mais a sua empresa, mas também vai atingir a relação dela com a comunidade. O que é a comunidade? São seus fornecedores, são né, os seus. É, é, fornecedores, já falei, né, a parte de seus compradores, né, uh, quais são as pessoas que estão envolvidas, os familiares né, das pessoas que trabalham na empresa, a sociedade como um todo. Então é muito interessante que essas, pessoas, essas empresas também tomem é, a, sua, a sua intenção e tomem cuidado na hora das suas ações, porque elas também influenciam parte da sociedade. É muito importante que elas sejam vistas com relação a isso. A parte ambiental hoje está falando muito forte né, com relação a isso. Nós vemos que está uma decisão muito grande dentro das empresas privadas né, para que visualizem a parte ambiental justamente para que elas possam deixar né, o seu legado para as gerações futuras. Né? Então, não poluir rios, não poluir é, nascentes, não poluir né, o meio ambiente para que possa realmente trabalhar com florestas renovadas, né, trabalhar com coisas que possam garantir a subsistência né, das, das, das pessoas que estão para vir, nossos filhos, nossos netos, né, bisnetos, né, tataranetos, né, que a gente tem que garantir esta esse nosso planeta para eles. Né? Também o que difere muito né, as organizações públicas e privadas é o cunho de cada uma. Então, o cunho da organização privada é a questão de aumentar né, o, a lucratividade dos acionistas da organização. Ele pensa aquelas pessoas né, que investiram no seu capital e devem ser remuneradas para eles. Enquanto que a, a organização pública, o cunho dela é social, é atender aos anseios da comunidade. Então, é... Falando né, em toda aquela questão, né, a, a quantidade de impostos que a gente paga, seria, o cunho social seria justamente voltar esses impostos né, em bem-estar né, da população, né, em saúde, esco, escolas, toda essa questão né, que vai estar sendo trabalhada né, com relação a isso. Para que isso aconteça também é muito importante, o nosso país tem passado por umas transformações bastante. É, acirradas nesses últimos anos, né? então é muito importante dentro das organizações públicas entender o princípio que é necessário que tenha uma governabilidade e essa governabilidade ela passa por uma estabilidade política, social e financeira. Então é muito importante nós entendermos que a governabilidade ela procura essa estabilidade para quê? Porque as pessoas se sintam seguras e possam justamente trabalhar dentro daquilo que elas vão estar é, tomando as melhores decisões né, dentro do seu cunho eleitoral, dentro de atender as necessidades né, dos seus, é, seus, é, da sua população, né, das pessoas que estão dentro das organizações e dependem né, dessa troca né, de, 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 né, de, de impostos né, por bem social. Então é muito importante nós entendermos isso. Não adianta o prefeito, ah, eu quero fazer isso, mas ele vai ter que passar por uma por uma câmara de vereadores que vão ter que apoiar né, o seu projeto, vão ter que votar em função né, de que ele possa implementar isso e ser trabalhado todas essas etapas. Então a gente fala assim que a principal diferença entre o setor público e privado é que o privado é mais rápido, ele pode tomar suas próprias decisões. E o público ele precisa estar dentro da lei de responsabilidade fiscal, dentro da lei né, de licitações, para que ele possa justamente fazer com que isso. Então, o meu planejamento, por incrível que pareça, na parte pública, hoje, com a forma que nós temos, ele tem que ser muito maior até mesmo do que a organização privada. Por quê? Porque as decisões elas demoram um pouco mais para serem trabalhadas e serem efetivadas dentro das organizações. Como de costume, temos o nosso questionário e né? nós ficamos à disposição. Bons estudos a vocês!